Jornada, essa é a hora. Será que a gente vai deslogar e logar e vai estar free account? Aê! Não premei a conte. Ah, moleque! Tá free, ó. Ó, tá falando, ó, 0 dias. Ó, tá falando 0 dias. Mas tudo a look em tudo tá paladinho, só. E tá free, no! A paladinha lá é verdade. Paladinha, é isso. Caralho, viado. Pessoal, o boneco. Cuidado, ele, se liga só. Alguém clipa aí, ó. O boneco está level 1119. Fria conte. Tá? Eu vou passar uma morte sem nenhuma bless do meu paladino pro Knight. E o Knight vai upar mais de level 1000 ou level 1000. Eu acho que vai passar de level 1000. Ele tá 994. Então a gente vai ver quantos levels que a gente vai pegar. E vai ser a primeira vez mostrado na Twitch o tanto que um char Fria Conte Retro Hardcore PvP level 1100 perde. Vai ser quase 1 bilhão de XP. Caralho, cuzão! A conta, como é que a gente faz? Calculadora. 855 vezes 7. 855 vezes 8. A música cai. Dá um múltiplo abaixo. É igual a 6.800 de pé-contas. Um miserável, é um miserável. Uma morte, R$1.000. É, uma morte do meu char é equivalente a R$1.000. Cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Salve, salve, rapaziada. O char aqui, servidor Libertabra, Retro Hardcore PVP, o EK 994, meu RP é 1119, sem nenhuma blaze e a conta. A gente vai ver quantos KK de XP que vai pegar e vai upar o level 1000, o 3. 1, 2, 3, vai subir. Virou? Eita, caralho, viado. 837kk de XP. Nossa. Galera, eu tava pensando numa parada aqui, mano. Eu tô pensando em falar sério com o Rubini, tá ligado? Pra quando acabar a guerra de Mudabre, de Batabre e iniciar de Nossobra, a gente junto com o Rubini iniciar uma guerra lá em Lutabre e devolver o Lutabre pra ele, mano. Tá ligado, galera? Eu acho que se a gente fizer isso daí, mano, aí depois a gente não se envolve, deixa lá com ele lá e fica só dominando os retrovídeos, mano. Curva! Nie ma manasów! Wyjebałem! Uou. Nossa senhora. Acelera aí, grilha. Corra. Nossa senhora, tomei trap aqui. Ai, eu vou morrer. Eu vou morrer. Não.
mierda. Ay, la puta madre, cómo le pude errar. La puta madre, vas. Vamos, vamos. No, otra vez no. ¡Oh! ¡Gurú! Galera, se liga, galera. Ó, me bate aqui, no cano aqui, PK. Me bate no cano PK, me bate no cano, PK aqui. Me bate. Dispara, para. Pegou tudo dela, para. Para que pegou tudo dela. Me dá seu, galera. Toma, filha da puta. Eita, pegou o PK ali. Corre pro norte, Kov. Tá atrapalhado? Caralho, cara, isso que... Que mentira, cara! Tá porra! Caralho, viado, fui rasgado, mano! Tibia, a Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.